Not enough and beautiful girl. Oh my God, Leonard. Holy shit. Holy shit. Olá pessoas, sejam muito bem-vindos a este humilde canal. Aqui quem vos fala é Fred. E hoje estou aqui mais uma vez com my brother Leonard Francis Redest. Oi. E vamos ao nosso vídeo de hoje. Eu sempre fui um cara... Vai, Leonardo, eu tô me perdendo aqui. Nossa. Pera. Faz assim na edição. Tentativa 1. Ai, velho. Eu li isso aqui, eu decorei isso aqui, velho. Tô errando, que nem um demoniado. Puta merda. Tentativa 4. Não, vou ter que começar a pôr um teleprompter aqui. Vai ter que ir passando, eu vou lendo. Pô, você sabe quantas vezes eu li isso daqui pra gravar essa porra? Eu li isso umas 12 vezes e tô errando agora. Você pensou se vai gravar um filme? Eu sempre fui um cara muito antissocial. Eu acho que um pouco disso tem a ver com a minha infância. Eu morava num sítio onde só tinha velho. Eu era a única criança lá. Então eu sempre tive muita dificuldade em me relacionar com outras pessoas. E isso me acompanha até hoje. Eu só de... Nossa! Sete, ó, tentativo! Labachúria de canto amarás. Sai, Urucubaco! Pai, que merda! Não sai essa coisa. Daqui a pouco vai gastar um cartão de memória da câmera. Eu não gravei essa coisa desse vídeo, velho. Vai. Caralho. Oi. Quando tem uma pessoa estranha no rolê, eu fico muito tímido, falo muito pouco. Caralho, você vai ficar atrasado. Que eu vou gravar agora? Peraí. Agora. Vai, peraí. Peraí que vai. Vamos lá. Tô passando mal. Quando tem uma pessoa estranha no rolê, eu fico muito quieto, fico muito tímido, sabe? Falo quase nada. Só depois do segundo, terceiro, quarto rolê que eu começo a me soltar, que eu começo a ser normal na medida do possível. Eu nunca gostei de ir em festa. Eu vou completar 31 anos e dá pra contar em uma mão quantas festas eu fui na minha vida inteira. Até que um dia eu quis mudar isso, resolvi ser mais sociável, resolvi começar a sair. Eu falei, quer saber, eu vou começar a ir nessas festas, mesmo que eu não goste, eu vou, eu preciso ver gente, eu preciso sair da caverna, eu preciso me socializar. Então eu resolvi mudar isso e quis começar a sair. Eu saí em um sábado, e pra ser bem sincero, eu até gostei, até falei pro meu amigo, nós vamos fazer isso agora todo final de semana. Isso foi no sábado. No domingo veio a pandemia e fechou tudo. E essa foi a primeira e última vez que eu fui numa festa na minha vida adulta. Inclusive, quando começou a sair a notícia de pandemia, de como ia funcionar, de como ia ser a pandemia, eu descobri que eu tava em quarentena já fazia 30 anos. É, igual eu. 12 anos. Então meu estilo de vida é pandemia. Eu pensei a mesma coisa. Eu falei, ué, então eu já tô em quarentena. Eu tô em quarentena desde 1990. Ninguém me vê depois. Não, mas Leonardo, eu moro aqui e não te vejo. Nós moramos aqui, eu não consigo ver você. Então você imagina as outras pessoas. Você só conversa com aquele cara do computador só. Ninguém sabe onde que eu moro? Né, isso é uma dádiva. Ninguém sabe onde você mora. Isso é uma dádiva. Leonardo, quando ninguém sabe onde a gente mora, isso é uma dádiva divina, isso é coisa de Deus, assim. Quando ninguém sabe onde a gente mora. Então eu sempre achei que eu era o cara mais antissocial do mundo. Mas você já ouviu aquele ditado que diz: você só é louco até aparecer alguém mais louco que você? Então, recentemente eu descobri que ao lado da oficina onde eu trabalho, que por acaso também é uma oficina, tem dois caras muito, mas muito mais antissocial do que eu. Pra vocês terem uma ideia, os caras não conversam. Eles nem cumprimentam a gente. Nem bom dia os caras falam. Isso pelo menos eu falo. Eu não sei nem como é que esses caras têm comércio. E eu odeio ter que pedir alguma coisa pra eles. Só que essa semana eu acabei fazendo uma cagada e não teve jeito. Eu tive que pedir ajuda pros caras. Opa, bom dia. E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Beleza? Tudo certinho? Rapaz, eu acabei de fazer uma cagada ali agora. Meu patrão foi almoçar, levou a chave da oficina. Aí ele falou pra eu trancar na hora que eu saísse, né? Aí coloquei a moto pra fora e tal, passei o cadeado no portão e agora eu deixei o capacete lá dentro. Você acredita, rapaz? Agora eu preciso ir almoçar, o capacete tá lá dentro da oficina. E eu sem capacete, meu horário de almoço, agora fudeu.
Não, então, eu queria ver com vocês aí se vocês não tem um capacete velho aí pra me prestar só pra eu almoçar. Tem um aqui, ó. Tem um cheio de teia de aranha aqui. Eu acho que isso aqui vocês não estão usando. Eu posso pegar ele pra ir almoçar? Beleza, vou pegar aqui. Beleza, valeu. Eu vou almoçar então, aí na hora que eu voltar eu deixo o capacete aqui com vocês. Beleza? Valeu, rapaziada. Obrigado, hein? Valeu aí. Oi! Mano, tá dando um eco aqui nessa porta. Eu tô falando, eu tô começando a ficar surdo do meu lado esquerdo. Eu tô escutando eu, tá dando como se fosse um retorno no microfone dentro do meu ouvido por causa dessa porta. Não vai ter que arrumar um. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se não é inscrito no canal, se inscreve. Se tá vendo esse vídeo aqui pelo Facebook, vai lá no teu aplicativo do YouTube, escreve Lucas Carvalho com 3 O, vai aparecer o canal, é só se inscrever para ajudar nós aqui, certo? E sábado que vem, como sempre, tem vídeo novo. Se gostou, deixa o like, se inscreve, compartilha, comenta, o que mais? Ativa o sininho. Ativa o sininho das notificações para ser notificado quando tiver vídeo novo. É isso aí, vamos Quero ver. Aí, finalizamos esse vídeo com 16. É. 16 tentativas, hein? Não, foi de 17 tentativas para poder gravar esse vídeo. Um vídeo que eu acho que, sei lá, não vai bater nem 6 minutos, É. nem 5 minutos. Acho que Puta 10. que pariu. Quanto tá marcando o áudio aí? 12. 12 minutos? É. Mas sem contar com a nossa risada. Não, mas não, errou demais, Leonardo. Eu ri Eu tô. É que 30 vezes aqui. eu comecei a escrever esse negócio de roteiro agora. Então, até eu conseguir decorar isso aí, até eu pegar o jeito disso aí, cara. Porque quando eu não escrevo roteiro, eu perco muita piada. Tem muita coisa boa que passa na minha cabeça e não tem que começar pro roteiro. Você não achou que ficou mais legalzinho com o roteiro? É? Tirando os erros que eu errei 70 vezes? Sim, ia começar a rir. Então. Demorou mais 20 Depois. minutos pra acabar. Mais 20 minutos pra acabar de dar risada. É.